cristãos. Isso é muito bonito, isso é muito bacana, vamos aplaudir. Desfile de 7 de setembro de 2024, uma tradição mantida com grande sucesso. Mais de 2 mil pessoas desfilando esse ano. É uma grande alegria para nós. São 90 entidades, são 90 instituições presentes. Um grande reconhecimento, uma grande valorização a esse evento cívico-militar que faz parte do calendário, faz parte da história de Ipatinga. O transporte sanitário foi oficializado em setembro de 2023, contando com uma variedade de veículos de serviços, 8 ambulâncias de urgência e transporte não emergencial para pacientes com necessidades específicas e mobilidades reduzidas.